Este país não precisa de mais projetos de lei. Este país não precisa mais de emenda. Este país precisa de homens com testosterona. Deputado Nicolas, seus problemas acabaram. Este país, que precisa tanto de homens com testosterona, agora tem toda semana o programa 3. Testosterona, onde três jornalistas conservadores de primeira linha conversam de forma leve e descontraída com personalidades de destaque da internet brasileira. Nenhum outro canal faz lives no YouTube com tanta concentração de testosterona por gigabyte transmitido. Nas entrevistas, que vão ao ar toda terça-feira às 20 horas, os convidados abrem o jogo e falam aquilo que não pode ser falado em outros canais. Sempre com muito bom humor e sem papas na língua. Siga no YouTube o canal @ Programa Testosterona. Assista, comente e compartilhe os nossos vídeos. Fazendo assim, você deixará o deputado Nicolas Ferreira mais feliz, pois estará colaborando com a implementação de suas propostas para a saúde pública e ajudando a elevar os níveis hormonais da população brasileira. Esperamos vocês no canal.